Pode dar um quebrão. Tudo bem com vocês? Não sabem, deixem um likezinho, subscrevam o canal e partilhem se gostarem. Se não gostarem, não sabem, dislike aí para cima. Não se preocupem. Bem, vamos aqui combatarmos. Um combatarmos de. Deixa eu ver o que eu vou fazer. Vou fazer o time. Black Lang, boa. Uma mala. Ok. Vamos que vamos. Tem 5. Vamos ver se está. Esperemos bem que dê. Esperemos bem, né? Água faz bem a saúde, sabiam? Tem que ter muita água. Aguinha. Não esqueçam de passar lá no site. Vamos start. Então vamos lá. Vou achar aqui o som. Isso. Aqui está bruto. Vamos lá. Onde é que vocês andem? É? E vocês andem? Estão aqui primeiro. Yeah. Sim. Ué. Cadê essa? Toma. Uhul. Eu adoro estar-me. Estar-me é show de bola. Estar-me é show de bola. Ah, pois é, verdade. Vamos ver. Quando não pegou-os. Esqueci do like, hein? Joga em single como não pesa tanto. Em multi, pesa um bocadinho. Homem! Oh, ué! Homem! Oh, dá-me show de bola. O que tu queres, mano? Vai? É? Ah, pode ver, velho. Olha. Olha. Minha naifa. É imperdível. Já também fiz. Agora vamos com esta. Já. Nossa naifa. Agora vim daqui. Tu andas cá? Hã? Um limite agora. Cá, cá! Um limite agora. Olha os cara. Headshot! I'm not, I love headshot. I love headshot. 5 estrelas. Ah. Granada! Toma! Já foi. Ué! Headshot! Ué! Ah, pois é, bebê. Morre! Brinquemos o quê? Brinquemos. Tá frio aqui. Muito frio aqui em Portugal, cara. Os gatos vão frios, mano. Espera aí. Pra nada! Pra nada! Nada. Granada! Ah, pois é! Toma! Nice! Vai chegar, não é? Anasca. Anascazinho. Vai, quer música? Vamos que vamos. Não se esqueçam do like aí, pessoal. Ó, jovem. Olha. Vamos gastar com este gajo, mano. Gerador da treta. Ah, tá aqui, enfim. O último. Deixa para distrair aqui um bocadinho.
Bueno. Ah, you motherfucker. Toma, Limita agora. Adentro. Ah, mas chumbo. Chumbo aí, chumbo. Cadê chumbo? O que tu quer também? Adentro, não tá mal. Entrei, né? Ah, pois é, pois é. Aí está, acabamos. Oh. Ah, oh. Vai. Completamos a missão, hein? Ah, 3.000 score. Nada mal. Eu para chamar Black Lung. Nada mal. Em single player. Espero que tenham gostado. Deixem-me de abraços. Fui.